Cacete, bicho, que música boa. Não, na moral, Deus Ex tem a melhor música tema dos videogames. Ponto. Não tem discussão. Melhor música tema já feito. Quem discorda não sabe o que tá falando. Fala aí, Rafaze! Tudo bom com vocês? Aqui é o Carpenedo e na live de hoje, senhoras e senhores, a gente vai jogar um clássico. Um jogo que, sem exagero algum, é um dos melhores e mais influentes de todos os tempos, que é Deus Ex, o primeirão lá de 2000. Há muito tempo eu prometo uma live de Deus Ex, eu falo tanto do meu amor por esse jogo e eu não tinha feito uma live dele ainda. Ainda. Porque chegou o momento. Mas, antes deixa eu receber a gurizada que tá chegando aqui agora, mandar os salves, mandar os Ctrl S. E já agradecendo a dois guerreiros. Dois guerreiros. Primeiramente ao Matheus Azevedo, meu mano. Obrigado pelo seu resub de 2 meses, mano. Tamo junto. Na verdade, peraí. 16 meses. É que foi 2 seguidos, né? Bom demais, bicho. Obrigado pela força aí por ajudar o trabalho a continuar. 16 meses é muito tempo. E também ao meu querido Vini Marcante, também 16 meses. Olha só. Ele falou praticamente duas crianças paridas e colocadas na teta do Boomer Shooter. É uma lindas palavras. Tamo junto, meu bom. E boa tarde, Pedro Júnior. Boa demais a música da abertura hoje, né? Não podia ser outra. Fala, calvinista, beleza? E aí, meu querido Godira? Ele falou: jogos antigos me odeiam. Eu não consigo jogar esse game. Cara, eu te ajudo. Eu te ajudo. Rodar jogo antigo realmente pode ser complicado, especialmente quando são jogos abandonados por suas publishers. Não dá para exigir que os hardwares e softwares de 20 anos depois, mais de 20 anos depois, vão se comportar perfeitamente, sabe? Mas assim, em 10 minutos, menos até do que isso, você coloca Deus Ex para funcionar e fica perfeito. A gente vai dar umas dicas aí pra galera. Vini tá falando da minha camiseta do Coxa. É que hoje também, pra quem não tá ligado, hoje, dia 29 de março, é aniversário da minha grande Curitiba, da minha terrinha, da minha cidade, entendeu? E eu pensei, o que mais curitibano eu tenho no meu guarda-roupa, senão uma camisa do Coxa? Eu já vou fazer a live de camisa do Coxa, até porque é o maior da capital, é o maior do estado, né? O maior verdão do mundo também, diga-se de passagem. Afinal, temos até recorde no Guinness, né? Não é pra qualquer time. Então vamos que vamos. Hoje, Coxa, Deus Ex, só coisa boa, bicho. Só os bagulho abençoado. E aí, William Bell? William Bell falou pra eu tirar a camiseta do Coritiba. Os cara chega já pedindo pra eu tirar a camisa, cara. Nem me paga um lanche antes. Que pouca vergonha é essa? E aí, meu grande Fëanor? Ele perguntou quantos mods pra esse jogo conseguir rodar. Dois. Dois, na verdade, um mod e um bagulhinho lá pro DirectX 10 funcionar. Agora eu pergunto, quantos reais você teria que pagar para jogar esse aqui no PlayStation? Primeiro que nem dá. Nem dá para jogar esse aqui no PlayStation. Mas se desse, os caras, ó, ia meter a faca e torcer. No PCzão da massa, eu paguei menos de R$ 2 nesse jogo. E eu não tô exagerando. É tipo, literalmente menos de R$ 2. Foi tipo 1,71 que eu paguei no Deus Ex original. Então, assim, acho que vale, né? O grande sacrifício de instalar uns mods em 10 minutos para jogar um clássico atemporal pagando menos do menor do que o preço de uma coxinha. Dovashai falou que no PlayStation pagaria 50 conto e jogaria por streaming. Pois é, nem ia poder instalar uns modzinho da massa, né? Uns modzinho pra melhorar a experiência, deixar do jeito que você quiser. Mas é isso, gurizada. Hoje então vamos jogar Deus Ex. Eu só queria dizer que enquanto a gente estiver jogando o Deus Ex, eu vou focar o papo no Deus Ex. Vamos falar desse jogo maravilhoso de Immersive Sim, que eu acho que é um momento bacana pra gente trazer um conteúdo legal sobre esses temas. Então, antes até,
da gente começar a jogar, vamos falar um pouquinho dos assuntos que eu sei que a galera vai perguntar no decorrer da live, né? Não tem como fugir. Porque hoje a gente teve duas bombas. A primeira foi finalmente o anúncio do tal do Spartacus, que é a rumorizada nova assinatura do PlayStation, que na verdade é uma nova versão da PlayStation Plus junto com o PlayStation Now, que seria meio que o concorrente do Game Pass, mas não é exatamente isso, eu acho. Anunciaram isso hoje e também anunciaram o. Anunciaram não, né? Adiaram a sequência do Zelda Breath of the Wild pra 2023. E aí, Alan Vitor, beleza? Fala, Thiago Gabriel. E olha só, o Otan falou que finalmente vai começar a jogar Deus Ex por minha influência. Aí sim, hein? Já pega umas dicas então na live de hoje. Já pega umas dicas. Godiro, Natan, tô comentando que o Zelda fugiu do Elden Ring para poder concorrer no GOT, né? Cara, pior que eu não duvido que isso tenha pesado na decisão. Eu acho que decisões como essa não são tomadas por só um motivo, assim. Mas eles levam muita coisa em conta, colocam muita coisa na balança. E eu acho que possivelmente o desenvolvimento já estava apertado, sabe? Eles provavelmente já iam precisar, tipo, de algumas semanas, meses para terminar o jogo, para polir e tudo mais. E aí viram que se a gente lançar no começo do ano que vem. Aí não concorre com Elden Ring no GOT, né? No The Game Awards, né? Não concorre com God of War Ragnarok, né? Com Starfield. Pode ter pesado na decisão. Eu não duvido. Mas é isso. Adiado e, cara, meio doido pensar que faz já 5 anos. Quando esse jogo tiver saindo, vai fazer 6 anos que o Breath of the Wild foi lançado. 6 anos é um longo período de desenvolvimento, né? Eu espero que essa sequência realmente faça jus ao Breath of the Wild, que é, sem brincadeira, tipo, top 10 melhores jogos que eu joguei na vida. Então, a expectativa é alta. E adiando, né, tem mais do que a obrigação de entregar um jogo muito, muito bom. E aí, Gabriel Prox, isso que eu gosto de ler, bicho. Aí sim, vamos que vamos, que hoje vai ser massa. Nosso Deus Ex da massa. Cara, e sobre a nova PlayStation Plus, eu nem acho necessário ficar comentando, ah, tem esse e esse plano, esse custa tanto, aquele custa outro valor. Porque isso aí vocês já devem ter visto em tudo quanto é site de notícias. Acho que o ponto interessante e relevante da gente abordar é que basicamente a Sony tinha duas assinaturas. Uma delas tinha uma grande adesão, que era a PlayStation Plus, mais antiga, mais tradicional. Outra era o PlayStation Now, que não tinha nem perto do número de assinantes. Eles pensaram, por que que a gente não transforma em uma coisa só? Tipo, uma assinatura, mas com diferentes categorias, né? Pra realmente simplificar, unificar e entregar mais valor pro nosso consumidor. E ainda que a gente se segure aqui pra não zoar, falar que o Game Pass entrega muito mais por menos. Né, não dá pra negar que, comparado com o que tinha antes, se tratando de PlayStation, é um avanço. Se você ter essa nova PlayStation Plus, que o plano padrão não muda, mas aí você tem um plano um pouquinho mais caro, que te dá, tipo, um catálogo imenso de jogos que antes estavam só no PlayStation Now, né? E o último tier te dá acesso à retrocompatibilidade. Claro que, no caso do Play 3, vai ser por streaming e não vai funcionar no Brasil, porque o PlayStation Now não tem no Brasil nem terá. Ao menos por enquanto, né? Mas você tem mais valor agregado. E aquele plano do meio, que é o extra, se eu não me engano, ele ainda que seja meio carinho, acho que tá tipo uns 50, R$ 60 por mês, ele tem um catálogo muito grande, tô prometendo, se eu não me engano, 700 jogos no catálogo, sabe? É bastante coisa. E assim, novamente, comparado com o que tinha antes, nem se fala. Mas claro, se for comparar com o que tem na concorrência, bicho, não tem. Tipo, não dá para comparar. Eu vejo que o Game Pass é o principal modelo de negócios do Xbox, enquanto que o PlayStation Plus é, tipo, um complemento à experiência do PlayStation. Tipo, o Game Pass vai ter, continua, já tem, vai continuar tendo todos os exclusivos no dia do lançamento para Xbox e PC. E PC, esse é um negócio que eu gosto de salientar. Porque não vi a galera comentando tanto como uma das vantagens do Game Pass.
Mas o Game Pass me permite jogar onde eu quiser. Eu sou um cara que prefiro jogar no PC, eu posso jogar ali meu Forza Horizon 5 no lançamento no PC. Né? A Sony não te dá essa opção. Ou é no PlayStation ou não joga. Né? Então acho que aí já conta. Mas assim, não tem os exclusivos no lançamento. Né? Você não tem cloud gaming ali num. É só no mais caro e nem no Brasil vai ter. Né? Não tem os jogos no PC. No fim das contas, eu acho que o Game Pass ainda entrega muito mais por menos. Não é exatamente um concorrente do Game Pass, pelo menos no valor agregado, mas eu acho que para quem já tinha um PlayStation, para quem já assinava Plus, é bem interessante. Vem para somar. O Dira comentou que a Plus Deluxe, que sai cerca ali de 400, um pouquinho menos de R$ 400 por ano, vai ter jogos de PS1, PS2 e PSP. Cara, eu honestamente não vejo isso como uau, um grande atrativo, porque normalmente esses jogos mais antigos, Play 1, Play 2, PSP, a gente não, tipo, não joga altos, vários e vários jogos, até porque nem liberam vários. Se você for ver a disponibilidade de jogos de Play 2 no Play 4, por exemplo, é bem pequena. Não são tantos os jogos. Não tem troféu, então muita gente já deixa de jogar por conta disso. Eu tô ligado, conheço alguns. E assim, é uma parada que você pode emular até em celular hoje, bicho. Tem emulador de Play 2 pra Android, sabe? Roda super bem. Quem dirá no PC. Então, assim, eu não vejo como, tipo, eu vou pagar R$ 400 por ano pra jogar jogo de Play 1, Play 2 e PSP. Não, na moral. Eu emulo e, se duvidar, roda até melhor. Na moral mesmo. Mas, assim, como eu disse, diante do que tinha antes, eu vejo que é um avanço. Mas, né? Esperava mais. Ou não, porque a gente tá falando da Sony, né? Tem sempre esse porém. Deixa eu ver o que que vocês pensam a respeito disso. William Bell perguntou se eu curti a PlayStation Now. Cara, é difícil curtir um bagulho que nunca veio pro Brasil, né? Isso é foda. Tipo, a PlayStation Now no papel parecia ser muito bom. Pelo catálogo que é realmente muito bom e muito grande. Por ter um serviço de streaming ali. Mas, tipo, nunca veio pro Brasil. E vai continuar sem o cloud gaming aqui no Brasil, sabe? Então, tipo, o cara que quiser assinar o plano mais caro lá do PlayStation agora, da PlayStation Plus, ainda não vai ter recurso que lá na gringa, aqui nos Estados Unidos, os caras vão ter, sabe? Vai pagar um pouquinho mais barato, um desconto ali, mas ainda assim, tipo, o cara que assina o Game Pass Ultimate, ele pode jogar Forza Horizon 5, ele pode jogar Gear 5, Halo Infinite no celular dele, onde ele for, né? À vontade. Enquanto que no PlayStation não tem nem alternativa no Brasil. Por isso que eu falo que não é exatamente um concorrente, porque, tipo, não entrega a mesma coisa. E o Vini comentou aqui que no plano padrão da PlayStation Plus vai mudar, na verdade. Em vez de 3 jogos, mensalmente vão ser 2. Tão capando a PlayStation Plus, bicho. Ah, mano, não dá, né, cara? Não dá. E aí, meu grande Lipe, tudo certo? E olha lá, Electro, respeite a minha camiseta aqui. Respeite, inclusive, minha cidade de Curitiba que tá fazendo aniversário. O Lipe comentou aqui, a Sony tá literalmente fazendo tu pagar pra ter retro. Não tem nenhuma vantagem. É foda, né, cara? É foda porque é exatamente isso. Tipo, ainda que possa parecer uau, um grande benefício, você vai jogar jogos de Play 1, Play 2, PSP. Pensar que você vai ter que pagar por esse recurso e não é no plano mais básico, é tipo, é no mais caro de todos. E é um recurso que, assim, honestamente, não vejo muito sentido em pleno 2022. Tipo, o cara que tem o jogo original lá, que ele já comprou, digamos, um Shadow of the Colossus, comprou no relançamento lá aquela a versão de Play 2 pro Play 3, tipo, não interessa se você já tem o jogo, se você comprou, tá na tua biblioteca, se você comprou aqueles jogos de Play 2 no Play 4, tipo, você vai pagar de qualquer forma. E como eu falei, roda em qualquer emulador de Android, sabe? Ter um paywall na tua retrocompatibilidade, ainda mais para um cara vindo do PC,
que hoje eu vou, inclusive, jogar um game do ano 2000, que é da era Play 2, né? Comecinho da era Play 2. Tipo, eu paguei R$1,71 nesse jogo pra ter na minha biblioteca pra sempre e jogar à vontade, sabe? Sem precisar de uma assinatura de 60 conto por mês. Pô, é bizarro. É bizarro. Godira falou, Nintendo fez a mesma coisa, só que de uma maneira muito pior e não vi todo esse fuzuê. Cara, é que ninguém liga pra Nintendo, né? Então já começa por aí. Brincadeira, cara. Brincadeira que eu vi um monte de. Acho que vai muito da bolha, né? Mas. Eu vi um monte de gente avacalhando com as assinaturas da Nintendo. Com razão. Tanto que eu não assino, né? Da mesma forma que eu não vou assinar essas do PlayStation, mesmo tendo um Play 4 aqui. Se eles me oferecessem os jogos do Play no PC, então, tipo, se ao invés de ter que comprar Horizon Zero Dawn no PC, Days Gone, se eu pudesse com a minha assinatura jogar eles no PC, eu consideraria assinar. Que é o que eu faço com o Xbox, eu jogo tudo no PC. Então eu vejo que não é para mim, mas eu sei que para muita gente pode ser interessante, como eu falei. Para quem já era cliente do PlayStation, já assinava o PlayStation Plus, tem mais possibilidades agora. Mas realmente, Vini, essa sensação mágica, eu acho que os caras nunca vão ter, tá ligado? Na verdade, estão tendo com entre Play 4 e Play 5. Mas não sei se conta muito. Mas eu lembro que no meu Xbox One, eu poder pegar um jogo de 360, pegar o disquinho do 360, botar no meu One e o bagulho funcionar perfeitamente, até melhor do que no 360, sem precisar pagar nada. Sabe, isso pra quem pegou lá na época, em 2015. No Xbox foi mágico, sabe? E pensar que em 2022 a Sony vem e mete um paywall na retrocompatibilidade. Você quer jogar jogo de Play 1 Play 2? Assina e não é tipo, ah, você vai ter. Já que né, são jogos mais antigos, jogos teoricamente mais baratos, ah, na versão mais básica da assinatura você vai ter direito. Não, é a mais cara. Você quer jogar jogo de Play 1 Play 2? É a mais cara. Tipo, mano, não tem como defender essa porra. Não tem. Na moral. E aí, meu grande Nico, tudo bom? Calvinista tá o apocalíptico aqui. Será que a indústria dos games tem salvação ou o colapso é inevitável? Não, vai acabar, bicho, não vai. Até no tal crash dos videogames, a década de 80, que dizem que a indústria quase morreu, foi só a indústria americana. Na Europa e no Japão, a indústria do videogame continuou bombando, tanto que se reergueu graças a eles, especialmente ao Japão, né? Então, cara, a indústria dos games nunca foi tão forte, nunca foi tão grande, nunca rendeu tanto dinheiro. É, não tem nada de colapso, não, muito pelo contrário. Nunca teve tanta gente jogando videogame e gastando com videogame quanto hoje. Fëanor falou aqui, o foda da internet é que essa galera que cai matando é sempre a galera que já não ia assinar mesmo, tanto no caso da Nintendo quanto agora. Cara, mas eu também acho que, tipo, ai, para você criticar uma coisa tem que ser só algo que você já iria comprar, sabe? O que você comprou. Não, você não pode olhar e achar paia, tipo, eu, por exemplo, eu não vou assinar. E ainda assim eu olho e acho paia. Tipo, nossa, bicho. É, meter jogo de Play 1, Play 2 como algo, um benefício da categoria mais alta, sendo que é jogo antigo, tudo emulado, sabe? Que nem é teu. Tipo, mano. E sem contar que isso aí quebra um monte de argumento de fanboy, que também os caras que nem jogavam no Xbox, não tinha Xbox, não ia comprar Xbox, e vivia falando mal do Game Pass, né? Chamando de mendigo Pass, uns argumentos super elitista, uns papo nada a ver. Não, porque aí diminui a qualidade dos jogos. E agora estão tendo que já começar um malabarismo ali nos argumentos, porque estão vendo que a Sony tá fazendo um serviço mais parecido. Imagina se a Sony um dia resolve lançar os exclusivos dela no Day One, né? Porque nunca diga nunca, quem sabe daqui uns 3, 5 anos. É, eles diziam que nunca ia lançar jogo pra PC, agora estão lançando God of War pra PC, né?
Então, assim, nunca diga nunca. Aí os caras vão ter que retrabalhar toda a narrativa. Exatamente, Vini. Galera falando, não, eu não gosto do Game Pass porque é aluguel de jogos. Eu não gosto de aluguel de jogos. E agora tô, uau, vamos jogar um jogo de Play 1 alugado, pagando 60 conto ao mês. Ah, mano, não dá, não dá. Mas é isso, né, gurizada? Esses são os meus pitacos. Eu nem quero me aprofundar muito nesse papo de assinatura do PlayStation, dessas paradas aí, que já vira Flame War, a galera perde as estribeiras e eu não tenho saco, eu não tenho paciência, sabe? Hoje eu lancei um tweet lá de tarde, só aloprando, né? Colocando assim: Game Pass tem no PC, nova PlayStation Plus não tem no PC, né? E silenciei as respostas. Tipo assim, a galera pode comentar, mas não vai vir notificação pra mim. Que já tava uns caras tretando, uns caras me xingando, sabe? Xingando não, mas tipo, vindo todo, ó, vamos brigar, né? E tipo, ah, sem paciência, bicho. E também. Também minha opinião não vai mudar nada. Acho que esses são os grandes anúncios do dia, né? Do Zeldinha e da assinatura do PlayStation. Vamos acompanhar os desdobramentos. Eu quero ver, por exemplo, quando que vai ser exatamente a data do Zeldinha. Tomara que não demorem tanto para revelar. Eu quero saber exatamente qual que é o catálogo desses diferentes tiers da assinatura do PlayStation. Quais jogos de Play 1, Play 2, PSP que eles vão liberar. Quais dos PS3 que a galera não vai jogar porque não tem streaming da Sony no Brasil. Né, eu quero mais detalhes. Mas por hora, Game Pass segue atropelando, né, bicho? É, a verdade tem que ser dita. E qualquer um que não seja muito fanboy há de reconhecer. É muito mais valor agregado, não adianta. Mas é isso, esse é o prazer da vida, Matheus Delta. Você, como Master Race, né, só assistir a briga de longe. Tipo, ia lá os caras brigando por exclusivo. Aqui no meu PC eu jogo Death Stranding, Gears 5, Forza Horizon, God of War, Horizon Zero Dawn, né? Essa aqui é a pira. O PC segue superior, não adianta. É, eu falo que não tem guerra de consoles, que o PC já venceu. E aí, meu querido Damodara, ele perguntou se eu já dediquei preciosos minutos da minha live sobre o primeiro episódio da série de Halo. Cara, eu comentei sobre a série esses dias, não lembro qual live que foi. Acho que deve ter sido na live de ontem até. Acho que foi na live de ontem. Mas eu não tô comentando muito ainda porque eu não quero dar spoiler, sabe? Da série de Halo. Eu vou deixar terminar essa primeira temporada. E aí, quem sabe eu faço um conteúdo aqui para falar de tudo que a gente achou da temporada, da série. Né, com spoilers, aí já avisando a galera antes, transforma em vídeo. Mas eu tô evitando falar da série de Halo até agora, porque eu sei que muita gente ainda não viu, tá esperando para assistir. Mas é isso, gurizada. Vamos jogar? Vamos ao que interessa, porque tem algo muito mais massa do que falar de assinatura de PlayStation, do que falar de Zelda hoje, que é jogar Deus Ex, um dos melhores e mais influentes jogos de todos os tempos. Como eu amo esse jogo. Vamos jogar um pouquinho aqui do início do jogo e aí a gente vai conversando sobre ele, com algumas dicas, um contexto histórico, como gostamos de trazer, muita informação junto do entretenimento. Vai ser massa. Vamos que vamos. Lá que eu vou abrir o jogo, hein? Boatos que eu vou abrir o jogo. Essa música aqui, bicho. Essa música aqui é. Eu já coloquei ela na abertura da live e eu vou deixar tocar de novo.
Melhor abertura, melhor música tema da história do videogame, cara. Sou suspeito pra falar, talvez um pouquinho. É muito boa, cara, e combina demais também. Se liga, se liga. Foda. Muito bom. Muito bom. Muito bom. Não tem pra cabeça. Não tem pra cabeça. Vamos falar sobre isso, calvinista. Sobre o 11 de setembro, a relação que esse jogo tem com o 11 de setembro. O Pudim perguntou aqui se tem algum lugar além do PC pra jogar esse jogo. Não. O único lugar hoje... Na verdade, tem o Play 2. Tipo, se você tiver um Play 2... Não tô falando, tipo, rodar no Play 4, no Play 5, né? Se você tiver um Play 2, você tem uma versão de Deus Ex pra ele. Mas, assim, é bem datada, sabe? Na prática, o único lugar pra jogar o primeiro Deus Ex hoje é no PC. E agora, se tem legenda em espanhol, eu não sei. Talvez tenha até tradução não oficial em português brasileiro, mas eu não fui atrás, não. Sempre joguei em inglês. Boa tarde, Parzival. E aí, Eletrofilo, beleza? Boa tarde. Pergunta se eu tô com o jogo Vanilla. Cara, eu instalei só o mod do Quente, que serve pra atualizar a resolução, frame rate, tipo, deixar ele funcional em computadores modernos. E também um plugin pra liberar o DirectX 10. Então, assim, ele tá Vanilla. Tipo, ele tá a experiência mais original possível em termos de gráficos, gameplay... Só com esses aprimoramentos pra funcionar direitinho num PC moderno, pra você conseguir jogar em Full HD, Quad HD, 4K, sabe, aumentar o FOV. É, esse tipo de coisa não pode faltar na experiência. Então vamos lá, vamos dar um new game. E eu vou jogar no médio, que eu sou humilde, e esse jogo mesmo no médio pode te dar trabalho, ele é um jogo... Casca grossa, old school. A gente já começa aqui. Deus Ex, pra quem não tá ligado, ele é um RPG. Às vezes, olhando pra ele, a galera pode ter uma falsa impressão de que ele é um FPS, né? Porque é em primeira pessoa, tem armas, mas ele é um RPG em primeira pessoa, um RPG de ação. Então, assim, tem muita parada pra você levar em conta aqui. Eu tenho aqui meu codinome, JC Denton, não dá pra mudar isso. E eu posso colocar meu real name, que eu vou deixar JC Denton, não vou mexer. Que é o nome perfeito, não tem por que mudar. Dá pra mexer na aparência também, mas eu acho que o JC Denton clássico é esse. É o que minha imagem já associa, né? Minha cabeça associa. Vamos mexer nas minhas skills aqui, ó. Eu tenho 5 mil pontos pra gastar. Tem alguns upgrades que eu posso fazer. Primeira dica pra quem for jogar Deus Ex, começar um save novo, é gaste todos os seus pontos na skill de Swimming. É a mais importante do jogo. Brincadeira, rapaze. É exatamente o contrário. Essa aqui é uma das skills mais inúteis que você pode ter. Mas olha só, skill de computador é muito bom. Porque diz aqui, ó, por exemplo, se você não for treinado em computers... você só pode usar os computadores, os terminais, pra ler as coisas, basicamente. Se você for treinado, você pode hackear os computadores e painéis de segurança. E aí, nos mais avançados ali, o Advanced, o Master, você melhora suas skills de hacking. Então, o ideal aqui, pra você ter opções no jogo, é você, pelo menos, ser treinado nos computer. Então, eu vou fazer um upgrade. Computer Trained. Electronics também é importante ter pelo menos aquele treino básico, que aí você pode invadir alguns sistemas de segurança. Outro muito importante aqui é o lockpicking. Tendo isso aqui treinado, você consegue abrir portas, cadeados, né? O famoso lockpick, não tem. E aí tem outros aqui que, putz, dá vontade de investir, né? Mas já acabou os pontos. Então, Environmental Training melhora o meu uso de, tipo, armadura, camuflagem. Medicine melhora minha resistência e ganho de vida. O lance das armas também, tipo, você pode melhorar a tua skill de pistola.
usar as armas nesse jogo é bem ruim. É bem ruim, a gente vai falar sobre isso aí. Que ele, como um shooter, ele não é bom. Então, se você quer ter uma experiência minimamente agradável com as armas, você tem que investir nesses pontos. Mas assim, eu vou fazer uma run aqui, não letal, stealth. Eu pretendo não usar armas. Mas assim, ainda que eu tô gastando esses skill points aqui no começo, depois eu vou evoluindo meu personagem podendo gastar mais. Melhorando as habilidades que eu já aprimorei ou outras que não estão aprimoradas. Let's bora! Let's bora. Your appointment to FEMA should be finalized within the week. I've already discussed the matter with the senator. I take it he was agreeable? He didn't really have a choice. Has he been infected? Oh yes, most certainly. When I mentioned that we could put him on the priority list for the Ambrosia vaccine, he was so willing it was almost pathetic. This plague, the rioting is intensifying to the point where we may not be able to contain it. Why contain it? Let it spill over into the schools and churches. Let the bodies pile up in the streets. In the end, they'll beg us to save them. Olha esses lances de câmera, bicho. Cinema. There's not enough vaccine to go around, and the underclasses are starting to get desperate. Of course they're desperate. They can smell their death, and the sound they'll make rattling their cage will serve as a warning to the rest. I hope you're not underestimating the problem. The others may not go as quietly as you think. Intelligence indicates they're behind the problems in Paris. A bunch of pretentious old men playing at running the world. But the world left them behind long ago. We are the future. We have other problems. UNATCO? Formed by executive order after the terrorist strike on the statue. I have someone in place, though. I'm more concerned about Savage. He's relocated to Vandenberg. Our biochem corpus is far in advance of theirs, as is our electronic sentience. And their ethical inflexibility has allowed us to make progress in areas they refuse to consider. The augmentation project? Among other things, but I must admit that I have been somewhat disappointed in the performance of the primary unit. The secondary unit should be online soon. It's currently undergoing preparation and will be operational within 6 months. My people will continue to report on its progress. Necessary, the primary will be terminated. We've had to endure much, you and I, but soon, na moral, order again. Perfeito. A new age. Aquinas spoke of the mythical city on the hill. Soon, that city will be a reality, and we will be crowned its kings. Not better than kings. Gods. Ah, muito bom, cara. A história de Deus Ex é basicamente a seguinte: eles pegaram todas as teorias de conspiração ali do começo dos anos 2000, fim dos anos 90 e juntaram numa coisa só. Então esse jogo se passa durante uma pandemia, olha só, de um vírus que foi criado em laboratório pelas elites, as mesmas elites que fabricam a vacina, né, para controlar tudo. Então assim, tem Illuminati nesse jogo, tem Área 51, tem a desgraceira toda. É muito incrível, é muito bom. E chega a ser até meio assustador, porque, por exemplo ali, ó, a gente tá vendo a Estátua da Liberdade que não tem a cabeça, não tem um braço, né? Ela foi alvo de um atentado terrorista. A gente tá em Nova York também, se você for olhar no horizonte, não tem as Torres Gêmeas. Não tem elas em lugar nenhum. Esse jogo, ele saiu em 2000, na metade do ano, se eu não me engano, acho que lá por maio de 2000. Ele saiu antes do 11 de setembro, e ele já não tinha as Torres Gêmeas. Lá na época, lá no ano de 2000, perguntaram, por que que não tem as Torres Gêmeas nesse jogo? E eles falaram, não, é que elas foram alvo de um ataque terrorista, o mesmo ataque terrorista que derrubou aqui a cabeça da Estátua da Liberdade. E aí, tipo, um ano depois, aconteceu de fato um ataque terrorista que derrubou as Torres Gêmeas. Na verdade, depois os caras esclareceram essa história, disseram que o artista responsável pelo background tinha esquecido de colocar as Torres Gêmeas e aí inventou a desculpa de que, foi derrubar um ataque terrorista, sabe? Encaixa com a proposta do jogo, lida com esses temas de terrorismo, mas bem, bem doido que isso aqui rolou, tipo, um ano antes do atentado. What's up, JC? Your brother Paul is on his way to meet you at the dock. The NSF is raiding the island and shots have been fired. I repeat, find Paul.
I will monitor your situation from HQ. Tá, eu tenho que encontrar o Paul, que é o meu irmão aqui. Já tem um Crowbar aqui, né? Uma clara referência a Half-Life. Paul, I thought you were in Hong Kong. Welcome to the Coalition, JC. I might as well start using your code name. Think I'd miss my brother's first day? Didn't think you'd have a choice. What's going on? The NSF. They hit one of our shipments. A few of them got away, but we trapped the rest in the statue. What are we waiting for? Looks like a textbook assault. The NSF took one of our agents hostage. The bots are holding the perimeter, but my orders are to hold back and send you in alone. I think someone high up wants to see how you handle the situation. All I've got with me is a pistol and an electric prod. I don't mind a test, but UNACO better issue some hardware. Remember that we're police. Stick with the prod. It'll stun your opponents or knock them unconscious. A non-lethal takedown is always the most silent way to eliminate resistance. Just in case, though, Manderly wants you to pick an additional weapon. A sniper rifle, a GEP gun, or a mini crossbow. Vamos ver. Crossbow é muito ruim, cara. Putz, eu vou de crossbow. Ele me deu três opções. Sniper rifle, que, tipo, é bom, mas eu não quero matar ninguém. Eu quero uma abordagem não letal. A GEP gun, tipo, ela explode tudo. É boa pra, tipo, destruir robô. Mas robô eu posso lidar de outras formas também, faz muito barulho explodir eles. E o crossbow, que assim, nesse jogo é horrível. Ele lida com os inimigos silenciosamente, mas demora um ano. Você atira um dardo, o cara vai, toma um café, passeou com o cachorro, e aí que ele cai dormindo no chão. Mas vamos de crossbow. Sometimes you've got to make a silent takedown. Good thinking. With these tranquilizer darts, you'll have another non-lethal way to take down an enemy in addition to the prod. I get the idea. What's the first move? I'm going to give you a map of the island. If you can get to the North Dock, a UNATCO informant will give you a key to the statue doors. He responds to the code phrase, iron and copper. You could avoid a lot of fighting, though, if you found a back way to the statue. I'll see how it looks on shore. Your primary objective is the makeshift command center the terrorists have installed at the top of the statue. But don't forget about Agent Harriman. We think he's being held on the ground floor. What are my orders when I reach the command center? Interrogate the leader. We don't yet know why the terrorists would risk an open assault. Tá, o que que aconteceu aqui? O JC, que é uma personagem, o irmão deles, trabalham pra UNATCO, que é uma organização contra-terrorista das Nações Unidas. E um grupo da NSF, que são os terroristas desse jogo, terroristas entre muitas aspas aqui, eles roubaram um carregamento de vacinas pra essa doença que tá assolando o mundo. E aí a gente tem que descobrir por que que eles fizeram isso. E claro, né, lidar com um dos líderes deles, interrogar o cara. E resgatar um dos nossos, inclusive. Opa, arremessei o meu crowbar aqui, não é isso que eu queria fazer. Eu quero abrir a tela de objetivos. Não é o tab. Deixa eu ver qual que é. Eu não lembro agora de cabeça. Os botões desse jogo são meio estranhos. What's your take on the situation, Corporal? Tive que remapear vários deles, mas alguns esqueci. We'd go right in if it weren't for the whole back order. How'd they get one of our agents? Gunter went rogue. Eu não quero falar com esse cara agora. Salve, Frank White, tudo certinho. Matheus Delta perguntou se Deus Ex tem influência de Matrix. Nossa, muita, muita. A estética do jogo é 100% Matrix. Que, né, também é um dos filmes mais influentes que saíram desde então. Ó, tá vendo que tem uma passagem aqui por baixo na água? Deus Ex é sobre escolhas. Ah, você quer ir atirando? Você quer ir na stealth? Você quer ir por uma rota ou por essa outra? Quem, o cara que investiu lá na skill de nado, por exemplo, ele pode ir aqui, ó, e por baixo da água ele pode cortar caminho, sabe? Tem sempre umas opções, assim. Deixa eu ver um negócio. Minha setinha do mouse tá super confusa nesse jogo. Uma parada que é meio que obrigatória você fazer nesse game aqui é remapear os botões. Tipo, é esquisito demais. É uns botões, tipo, que pra 2000 talvez fizesse sentido, mas pra hoje não faz. Mas alguns eu esqueci. Eu não sei, por exemplo, onde que eu abro minha tela de menus. Será que é esse logs screen? Se for, vou colocar no tab, vamos ver. Não é isso que eu queria. Mas por aqui eu chego, ó, Goals Notes. Deus Ex, ele é um jogo que segue aquela filosofia de Immersive Simulator. A gente vai falar mais disso no decorrer dessa live pra quem não tá familiarizado com o termo.
Mas é um jogo que ele não é muito sobre te dizer como fazer as coisas. Ele te diz o que fazer, então ele te dá uma lista de objetivos primários e secundários para fazer nessa missão, e agora como você vai fazer fica a teu critério, sabe? Você escolhe. Ele me diz aqui, ó, que eu preciso encontrar a ameaça terrorista dentro da Estátua da Liberdade, esse é o objetivo principal, e os secundários, né, opcionais, é encontrar o Harley Fibben nas docas do norte, que é o nosso informante da Unatico. Ele tem uma chave pra entrar na Estátua da Liberdade, então pode facilitar a nossa vida. Não é a única forma de entrar lá, é uma delas. E eu também tenho que resgatar um dos agentes da Unatico que tá sendo feito de refém na parte mais de baixo da estátua. É isso que o jogo me diz. Esses são os objetivos. Como eu vou fazer, fica a meu critério. O Sarve1 perguntou, começa por qual Deus Ex? Isso é uma pergunta muito recorrente, né? Cara, eu recomendo começar pelo Human Revolution. Também me perguntaram aí qual que é o melhor Deus Ex, né? Ainda que eu considero o melhor esse aqui, o primeirão de 2000, eu acho que o Human Revolution, ele é mais acessível. Peraí. Look for a bomb. Identify yourself with the phrase iron and copper. Tá, beleza. O Human Revolution, ele foi lançado em 2011 e ele se passa antes do primeiro Deus Ex, é uma outra história, um outro personagem, dá pra começar de boa por ele. Ele tem todos os elementos tradicionais de Deus Ex, toda a essência de Deus Ex tá lá, só que ele é muito mais acessível pros gostos modernos, sabe? Remember the Academy Stealth Course. É um jogo que envelheceu melhor. Stand in their field of view, walk slowly to stay quiet, and crouch behind cover. Or if you have to get your hands dirty, remember that a headshot is a lethal takedown. Tá bom, cara, tá bom. Então, assim, o Human Revolution envelheceu melhor, dá pra começar por ele, que você vai ter toda a essência de Deus Ex lá. E aí, se você, opa, curtir o Human Revolution, massa, hein? Você pode jogar os outros. Pode jogar a sequência dele, que é o Mankind Divided, muito bom. Ou pode ir pro Deus Ex original. Ó, tem dois inimigos aqui da NSF. Que eu vou ver se eu consigo lidar com eles da forma não letal. Eu tô salvando o jogo a todo momento. Quick Save e Quick Load é indispensável nesse jogo. Que ele é meio difícil. E aí, meu grande Douglas Koff. Ó, esse aqui a gente já vai pegar com o Charger Pod. Opa, a Mimir. Ah, como é que pega o corpo dele? Que eu não lembro. Peguei. Vamos esconder o corpo aqui no escurinho. Foi. Opa, tem mais um ali. Eu gosto que nesse jogo a gente tem o tal do Lean, ó. Dá pra você inclinar um pouquinho aqui na beiradinha. Pra enxergar sem ser visto. O ruim desse Shard Pod é que ele gasta. Ele tem munição ali, ó. Eu tenho só 3 cargas. Ah, por que o jogo fica tentando pegar item do inventário? Sendo que eu quero carregar o cara. Douglas, o Human Revolution também foi o primeiro Deus Ex que eu zerei. Eu tive contato com o Deus Ex original, tipo, na infância. Só que isso aqui definitivamente não é um jogo pra criança. Então eu nunca consegui avançar muito. E aí depois de grande, eu peguei o Human Revolution, adorei. Fui pro Mankind Divided, aí fui pro original, né? Ó, aqui é um lugar seguro. É estranho esse primeiro mapa do Deus Ex, porque, tipo, tem inimigo aqui e aliado aqui, sabe? Eles, tipo, estão um do lado do outro e não entram em combate, não engaja. Mas aqui é o escritório da Unatico, aqui é um terreno seguro. Deixa eu falar com esse brother aqui. Everything was clear an hour ago. Then, boom.
Opa, multitool, sempre bom. E tem essa porta aqui, que o código, se eu não me engano, é esse aqui, ó. Opa, o que que eu fiz, meu Deus? O meu teclado numérico alterna entre as cenas do Streamlabs. Então eu fui digitar o meu 0451 e eu baguncei tudo aqui, mas né, tá tudo certo. Da próxima vez eu clico com o mouse. A senha disso aqui era 0451, eu já sabia, que né, é óbvio. Ó, vamos ver. É, a sistema de câmera da van, o login é satcom, password é unatico001. Tá. Acho que é esse aqui, né? Peraí que eu já esqueci. Satcom Unatico 001. Vamos lá. Era underline 001, né? Aí, ó. Já temos acesso a esse computer aqui. Como é da nossa própria base, eu não vou ficar, tipo, desligando as câmeras e tal. Eu só vou abrir uma porta que tava trancada aqui, porque eu quero ter acesso a todos os lugares. Ó, tem outra porta aqui. Perfeito. Ó, abrimos essa porta aqui, ó. Olha, tinha uma granada de EMP. Ela é bem útil pra lidar com os robôs do jogo. My orders are to hang back. Um rato! William Bell perguntou o que eu acho do Mankind Divided. Amo aquele jogo, muito injustiçado. Tipo, a galera fala, ah, ele não é bom, porque a história é paia, porque o final é meio paia. Mas, tipo, esquece todo o resto, cara. Esquece que em gameplay, em construção de mundo, ele é, tipo, uma evolução do Human Revolution, que já era muito bom, sabe? Eu amo, com todas as minhas forças, a cidade de Praga daquele jogo. Eu acho que é a cidade mais bem feita que eu já vi num videogame. Em alguns aspectos, claro. Não todos. Ó, eu vou mostrar por que você não deve usar o crossbow nesse jogo. Deixa eu mirar aqui. No cara. Olha só, você pensa, não. Dardo tranquilizador, né? Eu vou conseguir botar o cara pra dormir, né? Errei. Ô, merda. Agora deve ter acertado, né? Você pensa, não, vai mimir, né? Vai mimir. Por que que ele não tá dormindo? Ele só dá umas... Opa! Dá umas engasgadas ali, ó. Pronto, dormiu. Olha o tempo que demorou pro cara dormir com o dardo tranquilizador. Até lá, ó, o aliado dele já me viu, já tá me atirando, ó. É uma merda o dardo tranquilizador desse jogo. O único jeito dele fazer o trabalho dele... De forma instantânea, você tendo o upgrade específico dessa arma. Que você só pega lá pra segunda metade do jogo. Tipo, tem umas paradas no Deus Ex que não envelheceram bem. É um daqueles jogos que, tipo assim, você começa muito capado, sabe? Você começa sem nada de recurso e, tipo, é super difícil. Você tem que suar pra conseguir evoluir o teu personagem e começar a realmente ter uma experiência mais agradável. O que dá pra fazer é dar o tiro do dardo e se esconder. Às vezes funciona, cara. Às vezes vai. Ó, tá vendo que a mira ela vai fechando no cara? Porque eu não tenho ela treinada. Ó, pegou. Ah, mas não dá, né? Ó, os caras já me acharam. Não dá, eu nem vou ficar perdendo meu tempo usando esse crossbow aqui. Tá, vamos lá. Vamos ver se do outro lado a situação tá um pouco mais favorável. Esse jogo é difícil, tá? Isso aí eu já vou avisar pra galera que... Ah, quero começar a jogar Deus Ex. Deus Ex de 2000, ele é difícil.
Você tem que ter paciência, você tem que entender os sistemas do jogo. Usar o Quick Save e Quick Load a todo momento. E aí, Rod, fala Felipe Grise. Opa, aqui tá um pouco mais tranquilo. Mas eu acho que o mais legal sobre Deus Ex pra gente comentar, porque hoje pode parecer meio óbvio pra muita gente, tipo, tá, o jogo deixa você ir na stealth, deixa você ir na arma, você escolhe, tipo, ah, todo jogo faz isso, sabe? Mas assim, esse jogo pro ano de 2000 era uma parada que não tinha igual. E até pra hoje, ele tem uma atenção aos detalhes que você não vê muito comumente. Então assim, a proposta desse jogo era ser, digamos assim, o jogo da vida real. Segundo o próprio Warren Spector, o diretor dele. Ele dizia que queria fazer um jogo que te desse um nível de possibilidades como na vida real. Que você pode escolher diversas formas de abordar um mesmo objetivo. Então ele pensou assim, tipo, ah, por que que a gente, em vez de fazer um jogo focado em ação, como Half-Life, ou um jogo focado em stealth, como Thief, ou talvez um jogo focado nos diálogos, como, sei lá, The Elder Scrolls, Baldur's Gate. Não focado nisso, né, mas tipo, vocês entenderam que tem o lance dos diálogos e tal. Por que a gente não faz um jogo que dá pra ter tudo isso? Um jogo onde o jogador escolhe se ele quer invadir um lugar, tipo, indo na lábia, conversando com alguém, tendo as informações corretas e conseguindo entrar pela porta da frente, ou hackeando uma porta dos fundos, ou acessando pela tubulação, ou matando todo mundo e abrindo a força, sabe? Um jogo que te dá inúmeras possibilidades. Tipo, esse é Deus Ex. Era o jogo dos sonhos do Warren Spector, que é um cara que já tinha trabalhado ali na Looking Glass, em jogos como System Shock, Thief, né, e é um dos pais do subgênero Immersive Simulator, que são esses games justamente de ter um ambiente simulado, tentar representar uma simulação da forma mais fiel possível. Deixa eu matar esse cara aqui só pra dar um rolê. Falei que ia fazer uma abordagem não letal, já matei um cara, né? Mas um negócio que eu faço muito em Deus Ex é primeiro explorar a área, e aí matando, fazendo barulho, e depois que eu conheço o mapa, eu vou fazendo tudo bonitinho. Ah, ó, tem um caminho por aqui. Eu não consigo pular aqui, ó, mas se eu pegar uma caixa, eu posso subir em cima dela e alcançar, ó. Pô, aqui é um caminho massa, hein? E eu não fui visto. Lembrando. Matei um cara? Matei um cara. Achei um caminho, hein? Nossa, eu já joguei essa fase várias vezes e eu nem lembrava desse caminho aqui. Dessa possibilidade. Tá, eu vou salvar. Vou salvar aqui. Vamos continuar que tá massa. Não vou voltar o save, não. Serra Comuna, seja bem-vindo ou bem-vinda. Obrigado por seguir. Então assim, a pira desses jogos, dos Immersive Simulators, é deixar o jogador expressar sua própria criatividade através do gameplay. Como o Warren Spector disse, não é um jogo sobre o quão inteligente nós desenvolvedores somos como designers, sabe? Olha que puzzle bem feito que a gente fez. E sim sobre o jogador se utilizar de todos os recursos que o jogo dá pra fazer do jeito dele. Me esconder desse cara aqui. Acho que vai dar boa. Então ele dá muitos recursos pro jogador, sabe? Ele, ah, você pode hackear, você pode usar um dardo que põe os caras pra dormir, você pode usar arma de fogo, você pode manipular as câmeras de segurança. Você tem vários recursos e aí você escolhe como você vai fazer. E o lance da simulação é massa porque acaba acontecendo coisas inesperadas no decorrer do gameplay. Tipo, uma das coisas, por exemplo, que a galera faz bastante nesse jogo é usar as landmines de escada.
Você tem minas explosivas que você pode prender no chão ou nas paredes, né? Aí você pode colocar na parede as minas explosivas e usar elas como escada. Tipo, subir em cima delas, tem aquela colisão da hitbox. Fazer uma escadinha de minas explosivas e, tipo, alcançar lugares do mapa que você não conseguiria de outra forma, né? É tipo empilhar as caixas modo hard, assim. Ao ponto de o Warren Spector, diretor de Deus Ex, que jogou muito esse jogo e assistiu muitas pessoas diferentes jogarem no decorrer da vida dele. Dele, tipo, 15 anos depois, ver um cara jogando uma fase e pensar, tipo, meu Deus, eu nunca tinha visto alguém resolver essa parte desse jeito. Tipo, que ideia nova, sabe? O criador do próprio jogo. Eu gosto muito de uma definição. Eu ouvi essa, se eu não me engano, quando os caras estavam se referindo ao Prey de 2017, que também é um Immersive Simulator. Quem falou isso, se eu não me engano, foi o Ricardo Baer, diretor daquele jogo. Ricardo Baer, da Arkane Studios. Deixa eu matar esse cara. Eu falei que eu ia não letal, né? Eu vou letal, sim. Mas silencioso. Tá, eu deveria ter andado mais de fininho. O Ricardo Baer disse o seguinte uma vez: nossos jogos não são sobre resolver puzzles, e sim sobre resolver problemas. Tem uma diferença, né? Porque o puzzle tem aquela solução específica que o desenvolvedor imaginou. Resolver problemas é tipo assim, eu preciso entrar nessa sala. Como eu vou entrar nessa sala? Cara, fica ao meu critério, sabe? Posso conversar com alguém pra conseguir o código, eu posso hackear a porta, eu posso achar uma janela dando a volta. Essa é a pira desses jogos e é por isso que eles são tão incríveis, assim. Você faz do seu jeito, você expressa a tua criatividade no gameplay, você tem um fator replay infinito, porque sempre você pode jogar diferente, de um jeito diferente, o teu amigo resolveu aquela mesma parte de uma outra forma. E a história do jogo não é só a narrativa lá que tá sendo contada por meio das cutscenes, dos diálogos, mas a história do jogo também é a história que você cria com as tuas ações, sabe? Who's there? Nossa. That's him. He's a cop. Esse cara demorou pra me ver, hein? Até me embananei aqui. I saw somebody. I got this one. O que aconteceu? Tá bom, morra. Tô matando todo mundo, né? Falei que eu ia não letal, já mudei de ideia. Eu tô silencioso. Agora vamos meter um dardo tranquilizador naquele fera ali atrás. E Deus Ex foi tipo assim, o Immersive Simulator definitivo quando ele saiu. Ainda que tivesse outros jogos do gênero antes. Desde Última Underworld, que é lá de 93 ou 94, se eu não me engano. É, Thief, que é de 98, que é maravilhoso. Deus Ex, ele tipo foi... juntou tudo que tinha de bom nesses outros jogos em uma coisa só. E até hoje ele é, tipo, talvez o Immersive Simulator, mais Immersive Simulator que eu já joguei. No sentido de que dá mais possibilidades, tem a simulação mais completa. E eu falei que ele é até superior a muitos jogos recentes em alguns aspectos, como na reatividade do mundo dele. Tipo, as ações que você faz têm consequências, sabe? Tipo, você pode matar um NPC específico lá no começo do jogo, e isso vai mudar se ele vai aparecer lá na frente ou não. Tipo, ele tem umas coisas assim que você não costuma ver até nos blockbusters AAA recentes, assim. E aí, Yuri BF, beleza, mano? Olha lá, comprou Deathloop. Aí eu fiquei orgulhoso mesmo. Que bom que você curtiu a análise. Tomara que goste do jogo. Deathloop é um jogaço. Um bom Immersive Simulator aí, sem dúvida. E o Matheus Delta perguntou aqui se eu acho que esse tipo de jogo não é reconhecido como deveria. Então, aí você tocou num ponto muito importante, sem dúvida. Deus Ex é muito influente e é muito bom no que ele se propõe. Mas ele não é tão lembrado, tão amado fora da própria comunidade, sabe?
Tem jogos como da linhagem dele mesmo, System Shock, assim, que estão tranquilamente entre os jogos mais influentes já feitos. Influenciou desde a série Fallout, Elder Scrolls, até Dead Space, BioShock, sabe? A influência vai muito, muito, muito longe. E Deus Ex é um desses jogos. Por exemplo, quando o Cyberpunk 2077 saiu, eu olhei para aquilo e pensei, cara, isso aqui é um Deus Ex wannabe, né? É um filho de Deus Ex, só que numa escala muito maior, assim, num mundo maior, né? Com aquela estrutura de quests meio The Witcher, mas é um Deus Ex. É um Deus Ex bem disfuncional, assim, mas ele tenta ser um Deus Ex. Ô, desgraçado! Como que não morreu com uma pé de cabrada? Deixa eu voltar. E aí me entristeceu ver muita pouca gente, além daquela galera que é entusiasta desses jogos, comentando de Deus Ex lá no lançamento de Cyberpunk, sabe? A imprensa, jornalistas gamers, assim, falando, nossa, Cyberpunk, sei lá, ele não é tipo um GTA, sabe? Usando tipo o jogo da Rockstar pra explicar ele. Sendo que é só falar, ele é um Deus Ex de mundo aberto, basicamente, sabe? Tipo, é tão esquecido, os caras nem mencionam. Até quando é óbvio. Então, eu tô aqui muito pra divulgar esses jogos que eu amo, não adianta. Ah, mas eu tô falando demais, eu nem tô prestando atenção no jogo, né? Vamos jogar direito. Opa, tá vendo o cara ali, ó. Dessa vez você não me escapa, cara. Eu estaria lidando com ele silenciosamente, se eu tivesse recursos para tal. Tem um bastão nesse jogo que, se você acertar nas costas, ele derruba o inimigo, ele cai dormindo na hora. Mas eu não tenho esse bastão, eu não liberei ele ainda. Então eu vou usar o Crowbar mesmo. Eu vou matar. Que o Charger Prod tem munição. O uso não é ilimitado. Vamos ver se o cara vai aparecer aqui. Mas sério, rapaz, Deus Ex é um RPG, um Immersive Simulator incrível. Incrível. Ele tem uma história muito massa. Bem louca, mas muito massa. É, diálogos muito bem escritos e o principal, um gameplay que te dá muita liberdade. Tem, nossa, sempre dezenas de formas diferentes de você passar pela mesma parte, pelo mesmo trecho. É um jogo que você realmente se sente empoderado como jogador, sabe? O jogo respeita a sua inteligência. Ele não fica te pegando pela mãozinha dizendo o que fazer, como fazer. Ele deixa você usar a tua própria criatividade. E quando você resolve as coisas na tua criatividade ali, é muito mais recompensador, sabe? É muito mais satisfatório. Você se sente muito foda, muito inteligente. Ó, eu invadi aqui, ó, tem uma metralhadora. Ah, putz, não. Tem uma câmera ali. Vamos ver, eu sei que aqui embaixo tem um cara sendo feito de refém. Eu queria resgatar ele, é um objetivo opcional, né? Eu acho que eu consigo hackear aquela câmera com o multitool. Cadê meu multitool? Tá aqui, ó, meu multitool. Deixa eu equipar ele. Vou salvar antes. Aí, ó lá. Hackei a câmera. Agora ela não me enxerga mais. Essa metralhadora não vai ser acionada. Não vai me matar. Já peguei um lockpick aqui também. Eu acho que eu vou arriscar usar o dardo tranquilizador naquele cara ali embaixo. Não, pior que tem um cara ali em cima cuidando, né? Se eu alertar um, eu alerto o outro, não tem como. Mas também tem aquilo que eu falei, Deus Ex, ele não é um bom shooter. Então é algo pra se ter em mente aí. Quem gosta realmente de dar tirinho, ele não é muito competente nisso. Escondeu o cara aqui na sombra. Dá pra abrir esse negócio? Dá pra abrir esse negócio.
Deixa eu ligar minha lanterna. Vamos ver onde é que isso vai levar. Tanto até que eu falei que esse jogo não é muito bom como shooter, né? Isso era meio que um medo do Warren Spector. Eu vi ele comentando numa entrevista o seguinte: quando eles estavam pra lançar Deus Ex, ele dizia, cara, nosso jogo dá pra você fazer de tudo, de fato. Mas ele não é tão bom quanto os nossos concorrentes em nada. Ele não é um shooter tão bom quanto Half-Life. Ele não é um jogo tão jogo de stealth tão bom quanto um Thief, sabe? Ele não é um RPG com diálogos tão bom quanto um Baldur's Gate. O lance é que nesse jogo você faz tudo, diferente de todos os que foram mencionados anteriormente. E ele tinha essa esperança que, justamente por ser um jogo que você faz tudo, é esse diferencial que vai conquistar a galera. E dito e feito, quem ama Deus Ex hoje é por causa disso. Por esse jogo tão rico e tão completo. Ó, vasculhando aqui, a gente encontrou uma senha de um caixa eletrônico, de um ATM. Já temos um lugar pra arrumar dinheiro. Rod comentou aqui, só sei que no Game Dev Tycoon você fez um jogo melhor que Deus Ex. Jamais, isso é impossível. Isso é impossível. Até tava brincando com um amigo meu esses dias, que na Steam aparece no perfil, se você deixa lá a aba de conquistas, né? Jogos perfeitos, que é tipo as platinas, os jogos que você pegou todas as conquistas, né? E aí na minha conta tava lá, Jogos Perfeitos 2. E eu falei, Half-Life 2 e Deus Ex. Os únicos jogos perfeitos. Puta, ele me viu. Quick load torando, não tenho vergonha de usar não, tá? No jogo é pra usar. Esse é um jogo pra também quem tem paciência, não adianta. Se você quiser sair rushando e tal, metendo louco, pelo menos no começo você não vai conseguir. Lá pro final você vai ter mais recursos e tal, e aí pode ser que role. Deixa eu analisar a rota desse cara. Ele chega ali e ele dá uma viradinha, né? Ó, essa viradinha que é foda. Mas, acho que por aqui a gente consegue. Opa, tem mais um ali. Opa, não viu nada. Isso, amigo, boa. Foi rapidinho. Olá. Ah, Mimir! Porra, o amiguinho dele viu. Oh, mas é um safado. Deixa eu carregar. Matheus Delta perguntou onde é que os devs de Deus Ex estão trabalhando hoje. Cara, em tudo quanto é lugar. Esse jogo ele foi desenvolvido pela Ion Storm Austin, que é um estúdio já lendário por si só. Porque a gente tinha a Looking Glass, que é o estúdio que criou esse subgênero dos Immersive Simulators, um estúdio também que fez jogos super influentes, como eu mencionei aqui, System Shock, Thief, jogos super importantes. Tem cara que saiu da Looking Glass pra fundar a Irrational Games, sabe, que é o estúdio de BioShock. Tem cara que saiu de lá pra ir pra Bethesda. Aí, agora vai dar boa. E alguns desses caras foram pra Ion Storm. Só que a Ion Storm talvez muita gente lembre só como o estúdio do John Romero, né? Porque também, pra quem não tá ligado, John Romero, pai de Doom, um dos pais de Doom, principal game designer de Doom, ele tretou com a id Software, o estúdio lendário ali que fez Doom, Wolfenstein, Quake. E aí a Eidos, que na época tava transbordando de grana, falou pro cara assim, ó, vamos abrir um estúdio pra você. Vamos te dar todo o dinheiro que você quiser, todo o dinheiro que você precisar. Você vai ter um estúdio do seu jeitinho.
Porque era o John Romero, bicho. Era o pai de Doom na década de 90, sabe? Não tinha cara mais hypado. Pensa o hype que hoje o Kojima tem, era o que o John Romero tinha naquela época. E aí, né, ele falou, beleza, eu vou abrir duas sedes então. Uma em Dallas, se eu não me engano. E a outra em Austin. A de Dallas vai ser a que eu vou comandar. E a de Austin eu vou botar na mão de uns outros caras aí. E aí, ele já conhecia o lendário Warren Spector. E aí ele ofereceu pro cara assim... Oh, tinha uma câmera aqui, deixa eu voltar. Ele ofereceu pro Warren Spector assim, cara, vem trabalhar comigo que eu vou te deixar fazer o jogo dos seus sonhos. E o curioso é que o Warren Spector conta que ele recebeu esse convite quando ele tava prestes a assinar um contrato com a EA Games. Ele tava com o papel e a caneta na mão pra fazer um jogo com a EA, que seria Deus Ex, só que com o nome e no universo de Command & Conquer. Porque ele chegou pra EA e falou, ó, eu quero fazer um jogo assim, assim, assado. Descreveu Deus Ex. Eles falaram, pô, massa, mas assim, não vai ser uma nova IP, porque ninguém compra nova IP. Você vai fazer isso no universo de Command & Conquer, beleza? Ele, ah, tá bom, né? É o que temos. E aí ele tava prestes a assinar, ele recebeu uma ligação do John Romero. E, pô, quando o Romero liga, você atende, né? E aí o Romero falou, cara, eu quero que você trabalhe comigo. Deixa eu hackear essa câmera aqui. Eu quero que você trabalhe comigo. Eu quero você liderando o meu time de Austin. E ele falou, cara, eu tô literalmente prestes a assinar um acordo com a EA Games. Ele falou, esquece EA Games. Eu vou te dar todo o orçamento que você quiser pra você fazer o jogo dos teus sonhos, do teu jeito. Tudo, tudo. Sem nenhuma interferência criativa. E na hora ele rejeitou a proposta da EA e foi trabalhar com o Romero. Tosqueira. Lidei com o cara. Aí, finalmente, peguei o Baton. Deixa eu ver se eu consigo colocar ele em alguma hotkey aqui. Oh, tô fazendo cagada. Ó, esse aqui é o bastãozinho que você bate nas costas do inimigo e ele cai morto. Morto não, dormindo. Olha o agente que a gente precisa resgatar. Deixa eu abrir essa porta aqui. Eu acho que dá pra abrir... Ó, tem um espelho aqui. Dá pra abrir com um lockpick. Também acho que dá pra abrir hackeando. Mas assim, deixa eu concluir a minha história. Aí ele aceitou. E aí ele foi lá pra Ion Storm Austin e esse estúdio lançou Deus Ex, que era o jogo dos sonhos do Warren Spector, né? E foi dessa forma, total liberdade criativa, é por isso que saiu a obra-prima que ele é. E nisso contrataram um monte de gente. Então assim, perguntaram aonde que a galera do estúdio de Deus Ex tá hoje. A galera da Ion Storm tá em tudo quanto é lugar, inclusive na Arcane Studios. Então tipo, dá um exemplo aqui. Um dos principais designers do primeiro Deus Ex era um cara chamado Harvey Smith. Hoje, ele é uma das lideranças da Arcane Studios. Ele liderou o desenvolvimento do primeiro Dishonored, junto com Rafael Colantonio, liderou o desenvolvimento do Dishonored 2, e hoje é o diretor do Redfall, que vai ser lançado esse ano. Então, tem gente que trabalhou em Deus Ex, em tudo quanto é estúdio, como eu falei, tem também na Bethesda Game Studios, na cena independente. William Bell perguntou aqui, por que as pessoas acham os Immersive Sims genéricos, na sua opinião? Cara, honestamente, eu nunca vi alguém falar isso, cara, chamar de genérico. Até porque é foda, esse termo é super banalizado, a galera chama as coisas de genérico e nem sabe do que tá falando. Mas se tem um gênero de videogame que não é genérico, é o Immersive Simulator, cara. Porque eles são muito na contramão do que o resto da indústria tem feito, sabe? A gente tem visto tantos jogos aí que... são sempre iguais, sabe? Pega o mesmo templatezinho, vamos fazer um jogo de mundo aberto, câmera no ombro, né? Elementos de ação e aventura, escalada, né? Quantos jogos que você pode encaixar nessa descrição? Ah, tem uma árvore de skills aqui, tem algumas opções de diálogo, mas não tantas, né? Cutscenes emocionantes. E os Immersive Sim, tipo, é um dedo no meio pra tudo isso, cara. Porque é um jogo não sobre
o jogo e sim sobre você, sobre a tua experiência com aquele jogo. Isso aqui pra mim é videogame ao máximo, assim. O que diferencia o videogame de todas as outras mídias do entretenimento é a interação. É você manipular esse mundo, essa história. Immersive Simulator é isso, sabe? São jogos que seriam impossíveis, histórias que seriam impossíveis num filme, num livro, mas aqui você cria a tua história no gameplay, nas escolhas que você faz. Você pode ser um JC Denton super hacker, você pode ser um JC Denton sniper, assassino, sabe? Tipo, ó, essa porta aqui, ó, eu posso abrir com um lockpick, eu posso hackear o computador, eu posso ter pego essa senha do computador em algum outro lugar que tem nessa fase. Ó, vou usar meu hack aqui, ó. Initializing Icebreak. Na verdade, vocês nem estão vendo, né? Tá embaixo da minha facecam o botãozinho de hack. Mas, ó, tá vendo que demora um tempo pra hackear? Ó, lembra aquela câmera que eu acabei de hackear aqui? Peraí, deixa eu desbloquear aqui. Eu tive que dar um logout ali do computador, porque o meu tempo é limitado. Mas essa câmera que eu acabei de hackear, eu poderia ter desativado ela também por aqui. Essa porta que eu acabei de abrir por aqui pelo computador, eu poderia ter usado um lockpick. Tem sempre várias opções. Glad you're not hurt, Agent. Command should not have left us to be surrounded. O Gunther é massa, ele tem esse sotaque alemão super exagerado. Agent Navarra and I were ready to go in, but for no reasons I said pull back. I do not retreat. Please give me a weapon and move out of the way. A weapon? Tá, pode pegar minha pistola, não vou usar mesmo. As you wish. Take my pistol. That will be adequate. I will secure this level. You proceed up the stairs to the command center at the top. Eu acho muito massa o gráfico de Deus Ex de 2000, né? É muito toscão. As animações e tal. É 2000, né, bicho? Pra 2000 isso aqui era foda. Rodava na mesma engine do Unreal. Sabe essa famosa Unreal Engine? Da Epic Games e tal? Não sei se a galera mais zoomer, geração Z, sabe, mas ela se chama Unreal Engine por causa de um jogo chamado Unreal. No começo ela era só a engine do Unreal, que era aquele jogo pra brigar com Quake em termos de gráficos, inovação técnica. E aí Deus Ex rodava na engine do Unreal, né, porque ele tinha gráficos bem massa. Guilherme resgatou um sem palavrão aqui, então vamos lá, até o fim da live eu não posso falar palavrão, senão vocês podem me xingar e me avacalhar. Pô, esse laser aqui é foda, né? Mas eu acho que eu consigo lidar com ele com... Ah, já acabou? Porra, eu fiquei gastando à toa, né, cara? Não, eu vacilei. Ah, não, tem um mini tubo aqui ainda. Multitubo, na verdade. Mas eu não vou gastar aqui porque eu posso dar a volta. Eu vou vir pelo mesmo lugar que eu passei antes, se bem que... Olha, o que, que é isso? Ah, não, é o que eu tava pensando. Achei que era o caixa eletrônico. Tá, vamos vir por aqui, ó. Da onde eu vim. É, não preciso gastar. Esse era outro jeito de entrar naquela sala que eu tava. Eu entrei por essa portinha aqui, né? Mas eu poderia ter entrado também... Por aqui, ó. Hackeava isso aqui e desativava os lasers. Tem alguns caminhos que são mais fáceis, outros são mais difíceis. Alguns são possíveis, dependendo da tua build. Outros não. Ó, acabamos de encontrar o login e senha daquele computador que a gente hackeou. E esse aqui eu deveria saber de cabeça. Eu não sei como que eu esqueci. Esse é clássico. O NSF-001 Smash the State. Vamos pro segundo andar agora, que eu sei que ainda tem um cara por aqui. Opa, opa! Sorte que ele é meio cego. Ó o bastãozinho como é eficiente. Ah, Mimir! A lanterna desse jogo é igualzinha a lanterna do Half-Life 1. Ela, tipo, pinta a textura de luz, basicamente. Olha que lanterna paia.
Mas em 90 e... 90 não, 2000 era o que dava pra fazer. Tem um buraquinho aqui, ó. Se eu tivesse empilhado umas caixas, ó, eu poderia ter entrado por aqui. Tem uma câmera ali, eu sei que tem um robô passeando por ali. Essa é uma da outra entrada. A gente entrou lá por fora, né, escalando. Mas é outra entrada possível. Então assim, bicho, isso aqui é só a primeira fase do jogo. E na primeira fase já dá pra ver o tanto de opções que tem. De como invadir um lugar, de como desativar um sistema, de como avançar por essa porta. Deus Ex é isso. Tipo, eu tenho uma pira de quando eu tô jogando Deus Ex. Ainda que o jogo, tipo, seja... Ah, você escolhe como você quer fazer a parada. Eu gosto de fazer todas. Tipo, tá, ainda que eu poderia ter só entrado por esse lado, eu quero também ver como eu poderia ter feito de outra forma. Eu vou lá e carrego o jogo e tento de outra forma, sabe? Tente tirar com uma EMP grenade ou explosivos. Eu não recomendo tirar com pequenas armas. Ó, aquele robô eu não preciso lidar com ele necessariamente, mas eu quero me aventurar, entendeu? Aquela câmera ali em cima, acho que eu consigo desativar ela por um computador que tem aqui perto. Aqui, ó. Se eu for meio rápido, NSF001 e Smash the Stage. Aí, ó lá, desligamos a câmera. Porta aberta. Outra porta aberta. E turret status. Eu vou colocar bypassed. Eu acho que é assim, né? Ó, agora essa câmera aqui não me pega. Por causa da senha que eu peguei lá dentro. Desse computador que eu poderia ter hackeado também. E se eu não me engano, aquele robô não vai me atirar. É que eu não lembro o que o bypassed significa. Não, vai me atirar sim. Pro robô... Ah, não, se bem que o robô não é turret, eu confundi as duas coisas. O turret é esse aqui, ó. Bypassed simplesmente desliga ela, pelo que eu sei, pelo que eu lembro. Aquele robô ali, ó, eu posso lidar com uma granada de EMP. Ah, como assim? Como assim esse robô ainda tá funcionando? Eu acho que eu deveria ter acertado mais perto dele. É nessas coisinhas aqui que Deus Ex envelheceu meio mal. Tipo, no geral ele é um jogo muito, muito massa. No que, tudo que ele te oferece, mas tipo assim, ah, se você não acertar com um bastão nas costas, na altura da lombar, ele não vai cair dormindo com um hit, tem que ser com dois. Sabe, o robô, se você não grudar o EMP nele... Ó, agora desativou, ó. Tem que atirar bem pertinho do robô. É, desativou mesmo, né? Não vai acordar, seu safado. Tá aí, ó. Lidamos com o robô. E olha a volta que a gente deu. A gente tava lá antes, lembra? Aqui que a gente começou a fase. Meu objetivo tá lá dentro. Só que eu tô avançando, porque eu gosto de passear. Ah, que merda. Minha impaciência de querer fazer barulho. Tá, vamos ver. Deixa eu ver a minha lista de objetivos. Uma parada que eu acho muito massa em Deus Ex também. Parece besteira, mas eu gosto. O jogo, tudo que você coleta no jogo, ele coloca nas notas aqui, nas anotações, né? Eu posso adicionar uma nota se eu quiser. Posso aqui, ó, no Add Note. Eu coloco, tipo assim, sei lá. Ah, o... No primeiro andar... Deixa eu dar um exemplo aqui. No primeiro andar tem uma chave. E aí... Beleza, tá lá. Ó, eu criei minha própria nota. É minha própria anotação. Então você vai jogando, você vai... acho que tem essa parada aqui que eu preciso lembrar, sabe? Ah, tal coisa tá próximo disso. Ah, não acessar aquele lugar. O jogo te permite fazer isso também. Eu sei que um dos meus objetivos aqui... É falar com aquele cara que tá no norte da ilha, né? Será que... É, North Docks tá aqui.
Então fica pra esquerda da estátua. Olhando de frente, tá pra cá. Vamos ir pra lá, então. Roubei a sniper dele. Pra que pegar a sniper lá no começo do jogo, senão você consegue uma de graça aqui? Aqui, ó, as North Docks que a gente tinha aqui. Uns objetivos secundários. It all happened an hour ago. The barge docked and the NSF moved right on in, offloading the cargo into speedboats. Our undercover man, Harley Philbin, should be somewhere out on the docks now. Tem forças hostis aqui, vou tomar cuidado. Eu achei, tipo, rockets. Achei munição de lança-míssel. Ah, meu Deus, o cara me viu e eu dei um quick load na pior hora. Quem foi isso? I didn't see a uniform. Take it back. Nossa, eu avacalhei com meu próprio save. Tá, só pra mostrar então, aproveitar pra mostrar pra rapaz como é ruim o combate de Deus Ex. Morri já. Meu boneco não tem vida pra nada. Deixa eu equipar a pistola de novo. Olha, ele não é bom como shooter. Não é um bom FPS, não adianta. Putz, acabou minhas balas. Deixa eu equipar a sniper. Ah, como assim? Eu já morri, cara. Por que meu boneco é tão fraco? Meu querido Dani Ozzy, olha só que coisa linda. 15 meses de subzinho. Obrigado pelo resub, meu bom. Ele perguntou se o Carpenedo sonista é otaku. É, o... Você tá se referindo ao Hash. Hash não, Crash, né? Ele é, né? Porque todo sonista tem que gostar daqueles joguinhos de anime. É obrigatório. Sim, Felipe. Mesmo sendo um fã de Deus Ex, eu reconheço isso. Como shooter, ele é horrível. Ah, por que esse veneno é tão forte? Ó, o cara me deu uma venenada ali. Eu sei que eu vou morrer. Não, não morri. Ou ainda não. Se você melhorar suas skills de arma nesse jogo, ele fica um pouquinho melhor como shooter. Tipo, a retícula da mira fica um pouco mais precisa e tal. Mas ainda assim, tipo, o Deus Ex, ainda que tenha essa opção de dar tiro, de lidar com as coisas como se fosse um shooter, eu não recomendo. Tipo, esse jogo é muito mais massa se você for o cara do stealth, de sair por aí hackeando as coisas, rastejando pelos túneis. A pira de Deus Ex pra mim é isso. Aí, ó, esse é o cara. About time you showed up. Iron and copper. The statue is copper on an iron frame, right? Passwords enough, pal. Don't think you know something about the lady I don't. My dad did tours out here. I heard that you can get me inside. Depends. You get your man out, take back the statue, whatever. But I know the commander and I don't want to see him get hurt. Here's a picture so you don't make a mistake. You can trust me. I'll take your word. Here's the key to the front entrance. Commander's not much of a soldier. He'll surrender as soon as he sees you. I need him alive because he's my main contact at the NSF. Thanks. O JC Denton é muito Sigma Male, né, cara? E que cara foda. Eu olho pra ele e fico, nossa, queria ser ele. Essa mina aqui tá bem, ó. Isso aqui é o que acontece com a galera infectada com o vírus desse jogo. You with Philbin? I get a cut for bringing him over. Tell me what you know about the NS. I'm not that high level. A ship? That's all. Não quero falar com você agora. Olha, ele me vende umas coisas no aqui. Thanks.
Uma parada que eu gosto das sequências de Deus Ex, que assim, ele é tão empoderador em você escolher o teu playstyle, que ele deixa até você lucrar com os playstyles que você não jogaria. Então, tipo, você coletou pelo mapa umas armas, munições, mas você, tipo, ah, eu não quero matar ninguém, sabe? Quero ir num bagulho meio stealth, não letal. Você pode vender essas armas, munições e usar essa grana pra comprar mais recursos da stealth, sabe? É um detalhe, mas eu acho muito massa. Deixa eu ver a lista de objetivos de novo. Sobrou o primário. Vamos voltar lá pra dentro da estátua, então. Muito bom passar andando assim pela porta da frente. Lembra aquele arquivo de texto que a gente pegou que era num caixa eletrônico, era um login e senha, que tinha uma grana? Vamos ver ele de novo. Aqui, ó, nas anotações. Tá dizendo, ah, muita gente usa os caixas eletrônicos, não sei o que lá. E aí tá falando, ah, deixei uma grana pra você, amor. A conta é 230023, a senha é 4558. Tá. $230023, né? Conta, senha. Aí, ó, tem $200 nessa conta. Quanto que eu vou resgatar? 200. Não, vou deixar $1 de consolação. 199. Aí, roubei dinheiro. Tomei uma aguinha. Tem um lance em Deus Ex que, se você usa o bebedouro no jogo, você ganha um pontinho de vida. Um pontinho. Dá pra você recuperar a tua vida inteira se você tiver tempo suficiente do lado de um bebedouro. Se não tiver nenhum inimigo por perto. E colocaram referência disso no Prey de 2017. Lá o bebedouro também te dá um de vida. E eu mencionei, mas eu nem expliquei, né? Aquele primeiro código que a gente usou, que era o 0451. Pra muita gente é manjado que eu vou falar, né? Mas tem que falar isso aí. Tem que apresentar pra quem, eventualmente, é a primeira vez que tá aqui. Esse código é o código dos Immersive Simulators. Ele apareceu pela primeira vez no System Shock, de 94. E desde então, todos os jogos que seguem essa filosofia de game design, que tem inspiração nos jogos da Looking Glass, ou que tem ex-funcionários da Looking Glass, eles prestam homenagem utilizando o código 451 ou 0451, que também é uma referência ao livro Fahrenheit 451, do Ray Bradbury, que eu tenho ali atrás, inclusive li esses dias. Livro bom. Então, esse código aqui, você vai encontrar ele não só em Deus Ex, mas também em Bioshock, Dishonored, Prey, Gone Home, Deathloop. E sim, Salombro, The Last of Us Part 2 tem um 0451 lá. É a senha de um dos cofres. Quando eu vi, eu fiquei, não, os caras não meteram essa. Achei massa, achei massa. Isso aqui é uma mina. Desativei rapidão. É igual nos Fallout. Se você for rápido, você consegue desativar. Na verdade, não é igual nos Fallout. Os Fallout que é igual ao Deus Ex. Tem aqueles dois caras ali. Eu acho que eu não preciso lidar com eles. Eu acho que o meu alvo tá descendo as escadas ali. Vou passar quietinho. Did they find the shipment? Yeah, we got the whole supply. You can see the ship's lights crossing the bay. Ah, não. Eu vim daqui, não vim? Eu vim daqui. Porra, bicho, eu tô viajando, olha. Bem mais fácil se eu tivesse acessado por dentro.
Tá, cadê o terrorista que eu tinha que conversar? Tá aqui em cima, então. É, tá aqui em cima. Gunther has reestablished contact. He says you helped him escape. Good work. Some news, JC. The NSF targeted a shipment of the plague vaccine Ambrosia. We can't locate it. See if the leader will surrender when you reach the command post. We'd like to interrogate him. Tá, eu nem posso matar o cara porque eles vão interrogar. E tem esses dois guardas aqui. Será que eu consigo lidar com uma granada de gás? Ó, na descrição diz que esse gás é um gás lacrimogênio que vai deixar os caras meio atordoados. Eu acho que eu consigo usar essa granada aqui pra... Let's get out of here. Uh-oh. That's him. He's a cop. Ó lá. Dorme, dorme, dorme. Isso. Todo mundo vai dormir. Aqui é na base da ignorância. Batendo os caras até dormir. Ah! Ah! Easy. We want you to take this one alive and conscious. Find out what you can about the shipment, then turn him over to one of the troopers. Don't shoot. I surrender. So you think you know better than FEMA what to do with this month's Ambrosia shipment? You're too late. It's on its way back to the people, and you can't do a damn thing about it. Os terroristas estão falando de levar as vacinas para o povo. Olha só. E a resposta aqui, tipo... É, espere você ser mandado de volta para o povo. Em uma body bag. Sabe aqueles corpos embalados num saco? Esqueci como traduzir isso aqui. Vamos lá, ó, me fale sobre o envio. E eu mando as tropas pegarem você como prisioneiro ao invés de um corpo. Tell me about the shipment and I'll order the troops to pick you up as a prisoner instead of a corpse. Ask away. We already won this round. Where are you taking it? We're just giving ordinary people the same chance to survive as the bureaucrats in Washington. You'll have to unload in New York because the choppers would spot you at sea. I think the government made the plague on purpose to get rid of the population. Olha isso. Ele tá tipo... Eu acho que foi o... I will pass on your orders to the troopers. Report back to base on the west side of the island. Mission complete. Aí, ó, chegaram os reforços. Ele, eu acho que o governo que fez essa doença pra poder controlar a população. E é bem isso. Eu acho que assim, né? Não é muito spoiler algumas coisas que eu vou falar aqui, porque é coisa que você descobre no começo do jogo. E é um jogo de 2000. Tipo, ele já tem aí quase 22 anos de idade. Mas o lance desse jogo é que a UNATCO, que é a organização da ONU contra terrorista, onde você trabalha, ela é uma das vilãs do jogo. Você depois acaba descobrindo que, de fato, eles criaram um vírus para controlar o tamanho da população. E eles mesmos... criaram a vacina também para distribuir só para aqueles que queriam que tivesse vivo ou para quem eles poderiam fazer uma grana. E aí você vira casaca, você começa a lutar pela NSF, que são os terroristas, né? Que é quem tá querendo devolver o poder de volta ao povo, sabe? E não na mão da ONU e de quem tá controlando a ONU, que no fim das contas são os Illuminati. Então o plot do jogo é isso, é você desvendar essas conspirações e depois lutar contra os conspiradores, basicamente. É bem massa. É bem legal. Eu não spoilei muito, tá? Como eu falei, isso aí você descobre no começo do jogo. Pedro Júnior perguntou se os diálogos influenciam no final do jogo. Sim. É, influenciam não só no final do jogo, mas também no decorrer do jogo. Tem coisas lá no meio do caminho, outras conversas, outros NPCs, eventos... que mudam dependendo das suas escolhas. Não é tipo, nossa, tem infinitos finais, infinitos caminhos. Tipo, ele ainda é meio limitado, assim. Porque o lance da reatividade, né? De você ter consequências, ações e consequências, tá muito mais atrelado ao gameplay mesmo. Tipo,
Você tem uma IA dos inimigos que leva em conta, tipo, ah, se você tá andando num piso que faz mais ou menos barulho. É, tem os robôs que você pode hackear, esse tipo de coisa, assim, que é o diferencial de Deus Ex. Mas ele tem sim, cara, ele tem 3 finais, pelo que eu me lembre. E além desses 3 finais, tem diferentes formas de alcançar eles no decorrer do jogo, tipo... Tem NPC que você descobre que era do mal, e aí você tem que lidar com o inimigo. Ou você, tipo, ah, já zerei, eu já sei que ele é do mal. E aí você vai lá e mata ele muito antes, e você, tipo, corta caminho, um monte de coisa, sabe? Agora eu não... Deixa eu ver pra onde que eu tenho que ir. Ah, tá, eu tenho que ir nos headquarters. Já passei. Deus Ex é um daqueles jogos que você pode jogar várias e várias vezes e sempre tentar de uma forma diferente, ainda que a maioria de nós fica na zona de conforto. Joga sempre igual, eu sou assim. Mas é legal que também tem esses desdobramentos na história. Heard you went a little soft on the NSF. The guys had to mop up for you. I used necessary force. Well, necessary force won't work when we chase these sons of bitches into the city. You better load up on some hardware. I scored an extra scope from a couple of thugs we dropped down by the dock. You can have it for 700 credits. I also picked up some. Ó, esse diálogo mesmo, ele é diferente dependendo de como você joga, né? Tipo, ele fala assim. Turn that stuff over to the quartermaster. Carter? You don't care. NSF goods are the spoils of war. Ele diz, tipo, você pegou leve com os caras da NSF, né? Você não quer esse scope aqui pro teu rifle? Eu te vendo, te faço por fora. Pra te dar mais recursos, poder de fogo, né? Se eu não tivesse matado ninguém, ele teria falado, tipo, uma outra parada, assim, tipo, nossa, você é um maricas, como assim você não matou os terroristas? Né? Eu posso te dar essa arma. Tipo, ele muda o que ele fala, dependendo do que você fez. We got the island secured. How did things look in the statue? The leader surrendered. So they were after Ambrosia. A month's supply for the East Coast. We think they've taken it back to the city. I didn't know UNATCO handled the Ambrosia distribution. Manderly will brief us shortly. UNATCO makes sure the limited supply of vaccine gets to government agencies and key industries. It's good to finally see some action. Just keep a level head. You're doing well so far. Now get inside. I'll meet you in Manderly's office, level 2. Aqui é o escritório da UNATCO. Meio simbólico, né? Eles terem construído o escritório da agência antiterrorista da ONU bem na Ilha da Estátua da Liberdade, que é onde teve um ataque terrorista que mudou a história dos Estados Unidos nesse contexto do jogo. Tem um jornal aqui. Aqui estamos já nos escritórios da UNATCO. Ah, o código do 0451. Tá aqui, ó. Olha esse quadro, que massa. O Pedro perguntou dos diálogos, né? Eu vou dar um exemplo bem, bem bobo, mas muito engraçado e muito bom. Nesse jogo, aqui no escritório da UNATCO... Não, pera aí, deixa eu colocar essa música aqui, que é uma das melhores músicas do videogame. Eu preciso ficar quieto agora. Come on in. The retinal scanner can read blood vessel patterns right through your sunglasses. Remember that Mr. Manderly wants quieto, to see quero ouvir a música. Level 2. His secretary, Janice Reed, has your login and password. We finally got to cap some rebels. É muito massa ficar explorando, conversando com os NPCs, porque tem essa trilha sonora perfeita, sabe? Que você não cansa. Deus Ex é meio que um comfort game pra mim. Tipo, eu jogo ele e eu esqueço de todos os problemas do mundo. Com essa musiquinha, com esse gameplay massa. Muito bom. You found your office. Did Janice give you your login? I guess not. Let's see. JCD, esse é meu... password, Bionic Man. JCD, Bionic Man.
Esse é o lá que tem os meus e-mails, meu computer. Meu primeiro dia de trabalho, né? Mas que eu tava falando sobre o lance dos diálogos. Aqui na Onático, tem... Se você descer, tem o banheiro masculino e o banheiro feminino, né? Se você anda pelo banheiro feminino e encontra uma mulher lá dentro, ela vai reclamar. Deixa eu ver se tem alguma mulher aqui. Ó, tá aqui, ó. Ela vai reclamar comigo, quer ver? How unprofessional. How unprofessional. Expecting a show. Expecting a show. Don't think I won't report this. Ela, ó, não acho que eu não vou reclamar disso, né? E aí, beleza, você pensa, ok. Ela só me pegou andando pelo banheiro feminino. E aí você vai conversar com um cara que você tem que conversar pra continuar avançando a história, fazer as missões, que é o chefe da Unático. No meio do diálogo ele vai mandar: ah, então, JC, antes que eu esqueça, eu vi reclamações que você esteve andando por locais inapropriados, vou pedir para que não faça isso, tudo bem? Tipo, ele te dá um sermãozinho assim, sabe? Se você não entrar no banheiro feminino, ele não fala. Então ele tem esse tipo de lance dos diálogos, sabe? É um negócio mais sutil, assim, não é tanto de, ah, vai mudar drasticamente o que vai acontecendo na história, mas é umas paradas bem legais. E antes da gente encerrar, eu preciso mostrar um pouquinho da lenda, né? O grande, talvez não tão grande, Jaime. Hey, JC. You look like the real thing. They actually let you operate on people? Just fixed Gunther's knee, in fact. A sticky actual. So far, I feel more like a mechanic than a doctor. I'm impressed. They actually let you point a gun at people. We'll have to catch up later. I've got to leave for New York right away. Could you send Manderly whatever it is he wants? No problem. Listen, JC, about your augmentations. You know they're preparing to roll out the technology worldwide, right? As long as I don't turn green and grow a pair of antennas, as I understand it. Yeah, well, the design's pretty modular, which means you'll soon have access to upgrades from standard augmentation canisters. Ah, tá, deixa eu pular esse diálogo todo. Oh, meu Deus, meu jogo minimizou sozinho. Voltou. Nossa, eu não sei o que eu fiz, eu quebrei meu jogo aqui. O jogo ficou todo preto, olha só. Deixa eu ver se eu download ele volta. Não voltou. Ah, de certa forma eu já ia encerrar mesmo. Eu vou ter que reiniciar o jogo. Não sei o que eu fiz, eu quebrei meu jogo. Mas ele volta. Rapaz, eu espero que nessas aproximadamente 2 horas eu pude trazer um pouquinho do meu amor por Deus Ex. Esse jogo que é incrível e que eu acho que todo mundo que gosta de RPG em primeira pessoa, Immersive Sim, FPS, deveria jogar pelo menos uma vez na vida. Ele é realmente muito especial e não tem todo o amor e reconhecimento que merecia. Claro que há muito mais para ser dito sobre Deus Ex. A gente nem entrou em detalhes sobre as influências cyberpunk que ele tem, que ele lembra desde Matrix até Blade Runner. Tem esse lance de você ser um super soldado com modificações no seu corpo e é como você vai evoluindo isso no gameplay pra mudar, né, os seus playstyles, possivelmente. A gente nem entrou muito na história porque ela ainda vai se desenrolando no decorrer do jogo, mas eu acho que o principal deu pra gente ter uma ideia, né, o lance da história também. História que eu falo do que esse jogo representou pra indústria do videogame, sabe? De ser aquele Immersive Simulator definitivo, o jogo dos sonhos do Warren Spector. E não teve nada igual, nem antes nem depois. Assim, um jogo muito, muito único na história. Então, Deus Ex é maravilhoso. Gosto demais, sempre vou recomendar. Novamente, pra quem chegou aqui depois e tal, minha recomendação... Ah, nunca joguei Deus Ex na vida. Por onde eu começo? Esse Deus Ex aqui de 2000... Ele envelheceu mal em algumas coisas, então talvez você vai pegar um pouquinho de ranço se você começar por ele. Eu acho que faz mais sentido começar pelo Human Revolution, que ele é de 2011, mais recente. Ele é maravilhoso, ele tem toda a essência de Deus Ex lá, só que é um prequel, né? A história se passa antes, então é mais acessível, assim, dá pra começar tranquilo por ele. E aí, gostando, você pode ir descendo o pipeline até chegar no melhor, que é o Deus Ex de 2000. E a recomendação pra quem quer jogar ele hoje, porque assim, é um jogo antigo, de 2000, né, já tem mais de 20 anos, e um jogo meio abandonado pela Square Enix, a desgraçada da Square,
que, nossa, a pior coisa que poderia ter acontecido pra Eidos foi ter sido comprado pela Square, bicho. Eles avacalharam com todas as franquias ocidentais deles. Então eles abandonaram esse jogo. Ele ainda tem pra vender, não é Abandonware. Tem como comprar na Steam, tipo, é super barato. Quer ver? Eu vou até ver o quanto ele tá custando agora. Mas assim, promoção é mais barato ainda. Ó, ele custa R$12,99 na Steam, preço padrão. E em promoções eu já vi ele por menos de R$2, por tipo R$1,70. Assim, é ridículo de barato. Então assim, ainda que tenha sido abandonado pelo estúdio, é baratinho. E dá pra jogar de boa no PC hoje se você souber os mods certos pra instalar. Que na verdade não é nem exatamente mod, tipo, é uns arquivos que você coloca na pasta do jogo pra deixar ele filé, sabe? O primeiro deles é o mod do Kentie. Se escreve K-E-N-T-I-E. Se você for procurar no Google Deus Ex Kentie, você já acha, provavelmente vai ser o primeiro link. É um arquivo que você baixa, extrai o .rar dentro da pasta do jogo, executa e é isso. E aí já vai ter um menu diferente para você configurar a resolução que você quiser. Tem suporte a 4K, tudo atualizadinho, bonito. E também outra recomendação que eu coloco é o plugin de DirectX 10 do próprio Kentie também, que você pode baixar separado. Só colocar Deus Ex DX10 Kentie, que você acha esse outro arquivinho que você joga na pasta do jogo, e aí vai dar pra você renderizar o game no DirectX 10, que tem todos os recursos gráficos da época lá da Unreal Engine, rodando super bem hoje. Porque às vezes rodando esse jogo no OpenGL, em outras APIs, ele pode ficar muito escuro, não vai ter alguns efeitos de iluminação lá, fica meio esquisito. Então é só isso, dois .rar que você baixa e extrai na pasta do jogo. Tipo, é tão fácil que até consolista consegue fazer. É muito easy. E essas são as recomendações de mods pra jogar ele na experiência mais vanilla possível, mais original. Você vai jogar Deus Ex com a gameplay da época, com o gráfico da época, só numa resolução mais alta, um frame rate bom, esse tipo de coisa. Né? E claro, recomendo remapear os botões, porque é tudo meio estranho. Se você quer uma versão mais atualizada de Deus Ex, tem uns mods que melhoram gráficos, que mexem até na trilha sonora, mas honestamente, eu não gosto, eu não recomendo. Tem um que a galera fala muito, que é o Deus Ex Revision, se eu não me engano, que eu acho uma atrocidade. A galera fala, não, vai começar Deus Ex hoje, já baixa o Revision. Eu, pelo amor de Deus, não faça isso, cara. É um insulto aos devs aquilo. Eles mudaram completamente a direção de arte, mudaram a trilha sonora, sabe? Não tem a mesma identidade. Sabe quando muda demais ao ponto que deixa de ser a mesma coisa? Não ficou fiel. Então, não recomendo. Recomendo jogar como era em 2000 mesmo, só atualizando pra funcionar bem em PCs modernos. E é isso, se ficou alguma dúvida aí dos mods, qualquer coisa, também me manda uma DM lá no Twitter que eu te mando os .rar, né, do que precisa fazer pra jogar Deus Ex hoje. Mas joga em Deus Ex. Fechou? Então é isso, gurizada. Eu espero que vocês tenham gostado da live de hoje. Tentei trazer bastante informação, um conteúdo bacana. Foi só a primeira fase do Deus Ex, né? Esse jogo tem 30 horas de duração, tem muita coisa, muita fase boa. É, foi a pontinha do iceberg do que é Deus Ex, mas eu acho que já dá um gostinho e também deu pra compartilhar um pouco do quanto eu gosto desse game. Lembrando que temos live aqui sempre de segunda a sexta, começando às 16 horas, então apareçam aí para mais jogos clássicos de PC, de FPS, RPG, Immersive Sim e coisas deliciosas, e nos vemos amanhã então. É isso, gurizada. Forte abraço. Feliz aniversário novamente pra Curitiba. E até mais. Fui. Melhor jogo de todos os tempos, cara. Não adianta. Deus Ex é minha religião. Eu sou Deus Ex.